Começa agora o programa Sabores Regionais e hoje vamos falar um pouco mais sobre a couve, um alimento presente na mesa de todos os brasileiros, e ensinar a fazer uma deliciosa receita. A couve é uma hortaliça presente na mesa do brasileiro em todas as regiões do país. De baixo teor calórico e muito rica em vitamina A e C, esse alimento faz sucesso o ano todo. Nós viemos até Cerquilho para conversar com o Carlos, que é produtor dessa hortaliça há 28 anos. Carlos, obrigada por nos receber na sua propriedade. Começa contando para a gente como é feito o plantio da couve, através de mudas ou de sementes? Dessa variedade de mudas, porque essa variedade não se encontra semente, e sim é a muda que ela solta uns brotos no caule dela, daí a gente arranca e planta a muda dela. E quais são os principais tipos de pragas que atacam essa plantação? Pulgão e lagarta, e ferrugem também. Qual que é a melhor época do ano para a gente plantar e colher a couve? A couve aqui eu planto o ano todo, mas a melhor época é no inverno, que o pessoal usa mais para fazer feijoada, refogada por causa do inverno, né? Mas vende bem o ano todo, o inverno vende mais. Por ter crescido com o pai lidando com a terra e com os afazeres do campo, Iago, filho do Carlos, tem a mesma paixão do pai e hoje estuda engenharia agronômica na Esalq. Como seu curso está contribuindo para a otimização do negócio da família? Eu trabalho desde pequeno aqui ajudando meu pai, né? Então, desde criança eu acabei acumulando algumas informações e algumas dúvidas mesmo do campo. E isso me ajudou bastante na minha formação, porque como eu fui com as dúvidas já na cabeça, isso me auxiliou na aproveitar mais as aulas. E a Esalq ela pôde me ajudar sanando essas dúvidas em diversos aspectos, quanto adubação, manejo da cultura, controle fitossanitário de pragas e doenças. Isso me ajudou bastante, porque hoje eu vejo que o nosso setor está muito precário quanto a profissionais nessa área de consultoria, de auxílio técnico, principalmente os pequenos produtores. Porque produtores grandes têm a condição de buscar esse auxílio técnico. Hoje eu já venho com outra cabeça para o campo, sabendo o que eu posso melhorar, o que está de errado ou não. Sabendo filtrar as informações, porque muitas vezes nem todas as informações que nós recebemos são verdadeiras. Agora o Carlos vai explicar pra gente como escolher uma couve boa para consumo. Carlos, mostra pra gente quais são as características que indicam que a couve tá boa. Uma couve assim, perfeita, sem furos, do outro lado das costas ela sem doença nenhuma, perfeitinha. A tonalidade dela é verdinha clara, certo? Essa está perfeita para ser consumida. É assim que deve estar no supermercado ou onde você for comprar. Carlos, explica pra gente o que é feito nessa área aqui. Então, depois que a couve é colhida lá na roça, é trazida aqui pro barracão. Aqui a gente põe na bancada, faz os maços de couve, é posto nesta bacia com um pouquinho d'água para conservar fresquinha até no outro dia. E daí que todo o processo é feito hoje, um dia antes, hoje para entregar amanhã. Agora que você já sabe como escolher uma boa couve, vamos até a Esalq entender quais são os benefícios que ela traz para a nossa saúde. A couve é uma hortaliça, né? E parece que o consumo dela está aumentando relativamente no país por conta de novos modos de uso dela, né? Na culinária, utilização na culinária. E também as descobertas científicas recentes que estão mostrando que não é só o valor nutricional dela, ela tem compostos presentes capazes de prevenir e reduzir risco de doença. Então, com isso, o consumo está sendo aumentado. O consumidor lê mais, ele tem mais contato com informação, eles estão consumindo mais. Então, é uma das hortaliças mais consumidas e apreciadas no país. Tudo que você puder consumir cru, você consome salada. Agora, quando você preferir refogar, cozinhar, no caso da couve, uma temperatura longa, ela destrói todos os nutrientes, tanto as minerais, vitaminas, como os compostos bioativos. O máximo de temperatura que você pode empregar são 30 segundos. Mais que isso, ela adquire uma cor muito verde, uma cor assim, mas um escuro, sabe? E todos os componentes nutricionais são destruídos. Se comparar a couve com outras hortaliças folhosas,
ela se destaca pela quantidade de proteína, de carboidrato, de fibras solúveis e insolúveis, que é bom para o funcionamento do intestino, e vitaminas. Dentro das vitaminas, que mais se destaca a vitamina A, vitamina K, a B6 e a vitamina C. Se você consumir cru, ela tem muito mais vitamina C, o calor destrói. É a fonte mais rica de cálcio e de ferro dentre as hortaliças. E além disso, hoje as pesquisas mostram que a couve tem beta-caroteno e um outro carotenoide chamado luteína, que estão muito ligados. Beta-caroteno está ligado a muita redução de risco de câncer de pulmão. E a luteína para essas doenças oftalmológicas crônicas, como a catarata. E outra coisa que também ninguém sabia e pesquisas estão mostrando, que ela tem também um composto chamado composto fenólico, que faz o quê? Que parece que ele reduz a multiplicação de células cancerígenas. O talo é muito mais rico em cálcio e potássio do que a folha. Talo tem cerca de 43 vezes mais potássio que a folha. E o que eu vejo de vantagem é que quem quer perder peso, a couve é uma aliada. Porque você pode comer à vontade, que cada 100 gramas tem 25 calorias. Mas e no dia a dia, como será que as pessoas consomem a couve, que é tão rica para a nossa saúde? Isso tudo você fica sabendo depois do intervalo. Juliana, como que é a saída da couve aqui no varejão? Ela sai muito, a gente tem que estar repondo umas duas vezes, pelo menos no dia, porque ela é rica em ferro, né? E sem falar o suco que é feito com hortaliças, né? E tem muita saída aqui a couve. Oi, bom dia! Bom dia! Você vem sempre aqui comprar couve? Normalmente eu venho. O que você faz com a couve? Você consome ela crua, faz suco? Como você consome? Eu faço um suco de laranja, maracujá e couve. Você usa o talo da couve? Não, uso só a folha. Bom dia. Bom dia, Bê. A senhora costuma consumir couve? Eu consumo toda semana porque meu netinho gosta muito. E como que a senhora cozinha a couve? A senhora faz refogada, a senhora faz crua? Eu faço refogadinha e faço saladinha também. E faço um que a nutricionista ensinou para mim fazer para o meu marido. Eu bato 3 folhas dela, um pedacinho de gengibre, 4 castanhas e 1/2 litro de água de coco. Eu bato tudo e ponho na forminha da geladeira e daí tiro 3 pedrinhas e ponho para ele no copo, ponho mais água de coco para ele tomar. E a senhora reaproveita o talo então, bate tudo com talo? Tudo, é. Para bater são 3 folhas, mas eu aproveito tudo, não perco nada do couve. O senhor costuma consumir muita couve? Ah, eu sempre compro quando faz feijoada, né? Do contrário, tem uma lembra de comprar. Nós viemos até o Departamento de Agroindústria, Alimentos e Nutrição para fazer uma receita em que você não desperdiça nada. Hoje vamos aprender a congelar corretamente o talo da couve. Orientar no preparo desse processamento é a Ana Carolina Leme Castellucci, aluna do programa de doutorado do Sena, que desenvolve sua pesquisa aqui no Departamento de Agroindústria, Alimentos e Nutrição da Esalq. Oi, Ana, tudo bem? Oi, tudo bom. O que nós vamos fazer hoje? Hoje nós vamos fazer talo de couve congelado. Mas antes a gente precisa saber dos ingredientes. Bicarbonato de sódio, água sanitária própria para lavagem de vegetais, sal e bandejas para embalar. Ana, vamos começar? Vamos. Qual é o primeiro passo? O primeiro passo é lavarmos as folhas uma a uma em água corrente. Qual que é a importância da gente lavar bem as folhas? A importância aqui é a gente conseguir tirar toda a sujeira, terra que venha do campo, né? Aderido à folha.
E agora que a gente já higienizou, o que a gente faz, Ana? Agora a gente vai fazer a retirada do talo da folha. Então a gente usa aqui uma faca, né? Então no dia que a pessoa for fazer a folha, né? Como um refogado ou ensalada, ela aproveita o talo. E o talo a gente deixa assim bem limpinho. Bem limpinho. Tira todo o excesso de folha que tiver. E depois que a gente limpar bem o talo, nós vamos fazer a higienização. Nós vamos usar o quê? Tá. Para higienização. Então, a gente vai precisar de 1 litro de água. E no nosso caso aqui, nós estamos usando o hipoclorito de sódio, que é 20 gotas de hipoclorito para 1 litro de água. Em casa, a gente pode usar a água sanitária. E a proporção aí é de 1 litro de água para 1 colher de sopa de água sanitária. A gente usa aquela água sanitária própria. Sim, a água sanitária própria para alimentos, que está escrito no rótulo lá que ela pode higienizar frutas e verduras. Uhum. Então agora a gente pode pôr o talo. Ele tem que ficar um tempo mínimo? Nós vamos deixar 15 minutos. Passados os 15 minutos? Os 15 minutos, nós já temos aqui, né? O talo higienizado. E nós vamos para qual passo? Agora a gente vai cortar os talos. A gente pode pegar essa bacia aqui, ó, para colocar essa folha que nós vamos aproveitar, né, na receita. E o talo aqui a gente vai cortar em 2 ou 3 partes, dependendo do tamanho do talo. Então a gente corta grande. Isso. Aqui depois, no final, nós vamos mostrar algumas receitas, né, que a gente fez para aproveitar esse talo. Mas dá para fazer conserva também desse talo, com vinagre e sal. Fica bem gostoso para comer como picles. Interessante. Ensaladas. E fica bonito, né? Então, depois que a gente cortou, nós vamos colocar esses talos em água fervendo. Na verdade, é um processo que chama branqueamento. Nós vamos deixar 2 minutos esses talos nessa água, que o principal objetivo é que ele conserve essa cor verde do talo. Aí agora, depois que passou os 2 minutos, nós vamos escorrer os talos, uhum, e deixar esfriar. Agora a gente deixa resfriar, né? Isso. E depois que esfriou, a gente vai embalar. A gente pode usar ou bandejinhas ou sacos plásticos. E vai ficar assim, né? Isso. E quanto tempo dura na geladeira, no congelador? Mais ou menos uns 6 meses. E o que a gente pode fazer com esses talos? Bom, a gente pode fazer uma infinidade de receitas. A dona Mable aqui, a nossa funcionária, preparou algumas pra gente ver. Mostra os pratos pra gente. Então essa é a farofa, né? Feita com farinha de mandioca, bacon e os talos. A sopa feita de fubá, bacon, calabresa e os talos também. E a maionese. Os talos aí a gente pode aproveitar aí como aperitivo, né? Fazer um molhinho, servir em saladas. Comer mesmo com a maionese. Ou mesmo com a maionese. Ana, muito obrigada por nos receber aqui no departamento, nos ensinar esse procedimento de reaproveitamento do talo da couve. Nós é que agradecemos. Dona Mable, também muito obrigada por preparar essas deliciosas receitas. Nós agradecemos também a professora Marta, a Evanilda e toda a equipe do Departamento de Agroindústria, Alimentos e Nutrição, que participou desse programa. Gostou? Então acompanhe esses e outros programas da TV USP também nas redes sociais. Nós nos encontramos no próximo programa. Tchau!